let you down. And I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? So much lately about your face when you're smiling. It's the only thing that saves me. Hey, I don't know if I told you that I think you're beautiful, and oh, I can't wait to hold you. Yeah, you pull me up when I'm falling down, and I don't know what I would do without you. Yeah, you pull me up when I'm falling down. This is something that I know for sure. It's just something about you. I just want more. Vocês conhecem pé de café, gente? Olha que lindo. Tá soltando flor. Cheiroso. Tem as bolinhas de café aqui. Lindo. Oi, flores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje é na parte da manhã, né? Eu não consegui terminar o vlog, depois eu converso mais com vocês, né? Só que agora eu tô com um pouquinho de pressa. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou pegar mandioca. Eu quero fazer uma rabada com mandioca. Eu e Daniel nunca comemos, gente. Aí eu vi no mercado, achei interessante, né? É, aí eu tava conversando na fila, né? Que a gente que mora em cidade grande é assim, em cidade pequena é assim, né?
as pessoas ficam andando assim, se encontram ali no, na fila e ficam conversando, né? Às vezes até falam da vida, né? Daí eu conversando com a mulher, ela falou que o acompanhamento é bom com arroz e também com mandioca, né? Daí eu vou fazer a rabada, gente. Maravilhosa, né? Tá bem bonita. Aí, vou fazer aqui junto com vocês. Eu vou mostrar pra vocês, vocês lembram do pé de manga que eu tinha falado? Que através da semente, né? Faz uns 5 anos que ela tá aqui. Olha aqui. Gente, vocês estão vendo esses pontinhos aqui? Tudo manga que vai dar. Tomara a Deus que segure a carga, gente, pra gente ver qual que é o sabor dela. Ai, tomara, né? É que aqui tá contra a luz, né? Tá nublado o tempo hoje. Ó, que é parte da parte cedo, né? Ó. Melhorou nada, né? Mas é isso, gente. Eu vou descer lá embaixo. Pegar a mandioca. Eu peguei essa bacia aqui, mas vai ser pouca coisa. Não vai ser muita, não. É só pra fazer o almoço mesmo. Levar vocês comigo. Vocês conhecem essa planta aqui? Eu, se eu não me engano, acho que é caxi. Eu acho. Ano passado teve bastante. Seu João plantou, gente. Mas eu acho que não tá produzindo ainda. Mas se tiver, tá bem novinho. E é bom pegar bem novinho, porque eles viram... Vira aquele negócio, acho que vira cabaça, né, que fala. Fica esse trem duro aqui, quer ver? Aqui, ó. Vira isso aqui. E é uma delícia, gente, ele feito batidinho, sabe? Igual quando faz mandioca aqui. Tá vendo? É igual quando faz abobrinha refogada. Bem gostosa. Mas deve ter mais aqui. Vê se eu acho. Eu vou ter que esvaziar a memória do meu celular, que tá com alguns minutos só de resto pra gravar. Deve estar aí embaixo, escondido. Aqui, 3 cachos. E outro. E o pé de abacaxi. Já estão dando abacaxi. Nossos abacaxis são bem docinhos, gente. Esses aqui. A beleza, né? Esse aqui foi a mãe que plantou, ó. Como tá bonito, já tá até produzindo que ela plantou. Se eu não me engano, ela plantou ano passado. Ou ano retrasado, eu não lembro bem. Ó, já tá produzindo. Vamos ver se tem mandioca de gente, porque... tem sim. Que seu João plantou, mas as galinhas tava pegando, eu acho. E a gente plantou lá pra cima. Mas vai ter que limpar lá. Tell you everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been. Look a little closer, it's been quite some time, but you gotta let me know if I'm out of line. But there's some words that I just wanna hear you say, to put it all straight before this night. I've been
You know I played for love, but it got me on my knees. Now's the time to reap what I've sown. Your words echoing in every single bone. Underwater, so far out at sea. There's no cure for one. A cebola e o alho. Eu coloquei banho aqui no fundo, tá? Ó, a rabada, gente. Ele tem uns pedaços grandes e outros bem pequenininhos, ó. Ó, o que eu fiz? Tirei um excesso de gordura que tava aqui. Essas gorduras assim. E coloquei água e vinagre. Mas eu coloquei água da torneira mesmo, gente. Eu não ferventei a água. Mas se você... Eu tava vendo as dicas no TikTok, nesses negócios de rede social, pra ver como que faz. Aí tem gente que coloca até água quente, mas eu não coloquei, tá? Daí lava bem, enxágua bem, né? Pra tirar o vinagre. E é assim que faz, gente. Algumas pessoas fazem de outro jeito. Ferventa ali na panela, né? E tira aquela gordura. Aí agora eu vou colocar aqui na panela, tá, gente? Senão vai queimar minha cebola. Aí fica amarga. Gente, minha máquina tá centrifugando, então vai ficar um barulho aí. Coloquei tomate, pimentão, alho poró, folhas de alho poró e cebolinha, tá? Olha o tamanho da cenoura que eu peguei lá na horta. Isso aqui eu vou usar depois. Já vou colocar aqui, senão vai acabar queimando, gente, ó. Eu já vou colocar aqui e já vou pôr água. O meu, como não é muito, eu vou deixar 30 minutos, tá? Mas já vi gente colocando 40 minutos pra cozinhar na pressão. Deixar 30 minutos aqui. Deixei meia hora, gente. Aí o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui cenoura, a cenoura da horta. Já fui lá pegar mais também pra fazer cozida. Depois eu mostro pra vocês. Não mostrei pegando, gente, porque eu tô numa correria aqui pra fazer. Aí, eu lavei, né, a mandioca. Vou colocar aqui também. Eu vou acrescentar só mais um pouquinho de água. Deixei até água fervendo aqui pra facilitar. Mas bem pouquinho, gente. Pra dar uma cobrir a mandioca. E vou tampar de novo e colocar na pressão por... uns 20 minutos. Daí já cozinha e a água também diminui. Daí eu vou colocar na pressão de novo. Ó, gente, cozinhou. Aí eu mexi, porque ficou no fundo, né? Vou colocar aqui umas folhinhas de salsinha. Ficou bonito, gente. Nossa. Podia ter colocado um pouco mais de mandioca. Mas ficou um pouco lá pra baixo também. Então, gente, ó. O almoço ficou assim. Fiz cenoura com beterraba. Tá bem escura essa beterraba. Tá bem escura essa beterraba. A cenoura, a beterraba, é daqui do sítio. Eu tirei, né, colhi lá e coloquei na geladeira, que senão ia estragar. Aqui uma farofa de couve, também aqui do sítio, a couve, ó. Tá bem sequinha, com farinha de milho. O arroz e a salada também, que é daqui do sítio. Então, praticamente quase tudo foi do sítio, né, menos o arroz
E a carne, né? Mas é isso, gente. Nossa, tá muito bonito hoje, né? O almoço. Mas eu esqueci de falar, gente. A salada tem aqui crespa, alface crespa, alface americana e rúcula também. Aí coloquei um molhinho que eu faço de cebolinha, limão e azeite e sal, né? E assim que ficou meu pratinho, gente. Essa farofa aqui fica muito boa. Eu não gravei porque eu tava com pressa também. Meu celular tava com pouca bateria. Mas se vocês quiserem receita, aí eu passo. Outra hora que eu for fazer. Daí é assim, ó, gente, que ficou. Dá pra vocês verem melhor a rabada. Eu coloco a salada por cima, gente. Eu gosto de fazer assim, daí eu misturo a comida. A gente gosta assim. Olha como que tá molinha. Ó. Desmanchando. Nossa. Não sei se deu pra vocês verem. Tá desmanchando, ó. Ficou 30 minutos, né? Primeiro, a hora que eu coloquei pra cozer a carne. E mais 25 cozinhando junto ali pra secar o caldo um pouco, né? Engrossar. Ó como que fica. Ah, gente, que maravilhoso. Ontem, eu gravei pra vocês limpando meu quarto, né? Nosso quarto ali. E depois mostrei o resultado da casa limpa ali. Cozinha, né? Aqui. Ai, Jesus. Me deu uma tosse aqui, gente. Desculpa aí. Aí eu mostrei aqui, né, tudo o resultado limpo. Só faltou eu lavar a varanda, mas não ia dar tempo, porque eu tinha compromisso na parte da tarde. Gente, eu não gravei mostrando limpando por conta que me atacou a dor de garganta de novo aí. Queria terminar essa casa o mais rápido possível. Aí fazer almoço também. Que daí à tarde eu tinha compromisso, né? Mas outras vezes eu gravo mostrando detalhadamente, as coisas assim como sempre faço, né? Mas essa vez não deu jeito pra eu mostrar, que meu Twitter era mostrar, né? Mostrar meu dia pra vocês. Acabou que eu até desanimei. Mas é assim, né? Bom, gente, aí eu fui da consulta ontem no pré-natal, né? Que a gente vai todo mês. Que eu sei, acho que tem uma época, né, da gravidez que a gente vai de 15 em 15 dias. Acho que quase na reta final é uma vez por semana, né, que vai. Mas como eu tô de 5 meses, né, vai ainda é uma vez por mês. Aí começa tudo de novo, aqueles que eu tô no segundo trimestre, né, começa tudo de novo, né. É tirar sangue, fazer exame, né, que tem que cuidar, né, gente, pra ver se tá tudo bonitinho, os exames aí. Já deixei marcado lá pra fazer. E a gente que mora no sítio, gente, leva muito tempo. Na cidade é incrível. Você vai para fazer uma coisa e você lembra que você tem que fazer várias coisas. Você fica a tarde inteira, sem brincadeira. A gente saiu daqui era meio-dia e meia. Chegamos lá na consulta, né? Uma hora e tal. Eu fiquei lá, acho que até umas 3 horas. Aí tá. Descemos, lá na cidade, né? Mas fomos lá no centro resolver as coisas. Aí passei no mercado. Comprei algumas coisas e fui resolver outras coisas. Gente, eu sei que só nós chegamos 5 horas bem certinho. Pra você ver, o horário passa. E aí eu aproveitei que fui na consulta e conversei com o doutor, né? Pra falar sobre a garganta, né? Porque é o meu único queixa é isso, gente. A gripe, né? Que deu agora. E a gente querendo não ficar com medo, né? Das coisas, assim. Aí, graças a Deus, ele passou uma receita, porque eu ficava pensando assim que não podia tomar nada, né, gente? Porque o que eu tava tomando? Mel com limão, né? Mel com limão. Mel com limão, é verdade. Mel com limão, né? Cabeça de grávida, gente do céu, tá muito ruim. Mel com limão. Aí eu falando com a minha mãe, né, que eu pensei em fazer. Pegar a folha da laranja e ferver e fazer um chá à noite, né? Ela falou, não, Sulê, não faz isso. O que melhorou minha garganta foi leite com mel. Gente, eu sei que eu tomei esse leite com mel 3 dias, assim. Melhorava à noite quando ia de manhã, começava tudo de novo. Aí eu. Quem sabe, né, que é ruim. Aquela gripe, aquela dor de garganta, aquela tosse. Nossa, junta tudo. Daí eu não fiz a folha, né, de laranja, que eu tinha até comentado com vocês, né?
Aí o médico me receitou ali três remédios, até xarope, gente. Aí tá tudo. Eu coloco o celular pra despertar, né? Porque eu tomo minhas vitaminas também, né? Pra eu não esquecer, gente. Esses negócios de remédio, sou bem certinha. Não gosto de deixar passar, né? E tem que tomar certinho, né? Que faz bem pro bebê e faz bem pra gente. Aí tá tudo bem com a Sofia, graças a Deus. E tamo tudo contentinho, né? E já tô de 5 meses, gente. Como o tempo passa. Meu Deus do céu. Pra contar pra vocês, e semanas? 19 semanas. Toda segunda eu completo semanas, né? Mas as pessoas que não entendem é por semana, né? Daí já. O médico me falou 5 meses, né, gente? E vai, acho que até 21 semanas. Aí depois inicio 6 meses, gente. Tá voando. Eu tô achando muito rápido. Tudo à vontade de Deus. Não vai demorar muito, não. O Natal já tá aí. Logo, logo. Daqui a pouco a Sofia já tá aqui, gente, com a gente, se Deus quiser, né? Mas é isso aí. É a parte da tarde. Eu mostrei pra vocês, né, o pé de café. Aquele pé de café lá é do seu Tonho, gente. Tá com flor bem bonitinho, assim. Aí eu lembrei da colheita do café, né? Quando a gente fez a colheita lá, há 3 anos atrás. Foi eu, a mãe, Daniel e a minha irmã. A gente foi lá. E é época de frio, né? Que colhe café. Bom, gente, o que que eu vou fazer? Eu tô olhando ali, tem umas pitangas. E eu vou colher pra eu fazer uma geleia. Senão vai perder. Porque eu sou apaixonada, gente. A minha geleia preferida tá entre as primeiras. É de pitanga. Segunda é outras geleias aí, né? Que eu gosto de geleia. E eu tô com morango ali também, querendo estragar. Aí eu vou fazer geleia com morango. Tá bom, gente? Aí eu vou mostrar aqui com vocês. Porque se eu mostro pronto, vocês já perguntam, né? Da receita. Então eu vou mostrar aqui fazendo, tá bom? Então é isso, gente. Aí vou gravando aí conforme vai acontecendo. Olha, gente, achei que nem ia dar tanto. Tem alguns caídos no chão, mas é que. Tá bonzinho ainda. É que quando cai, às vezes, porque a gente balançou, mas as galinhas, elas ficam aqui embaixo, elas ficam comendo. Elas adoram ficar aqui durante o dia, algumas galinhas, né? Esse pé aqui, gente, esse ano ele carregou. Mas eu tô colhendo dele desde o ano passado. Ó, que bonito. Esse aqui é um pezinho de mexeriquinha azeda, sabe? A gente roda ele porque, ó, ele tá fazendo antena. Estragando. Então, achei que não ia dar quase nada. Olha aqui. Aí eu vou lá no perto da roça lá.
que tem mais um pé, só que ela é cor... É uma cor mais escura que essa aqui é a mais clara. Ó, tem mais aqui, gente. Esse aqui é aquela vez que eu peguei ano passado, que eu peguei mais. Só que esse ano tá bem carregado, bem mais do que ano passado. Mas tá muito alto, ele cresceu muito, gente. Olha, vai lá pra cima. Esse barulho é o fio do... Energia, tá? É muito forte isso aqui, gente. Tem até casinha de João de Bala em cima. Mas eu não vou conseguir catar tudo. Nossa, tem um gigantão ali, ó. Vou tirar pra vocês verem. Mas parece que tem casa de marimbondo aqui. Ih, tem mesmo. Aqui, ó. Isso aqui morde doído. Ia puxar o galho, mas não vou me arriscar, não. É perigoso. A picada disso aqui. Pegar dos mais baixos. Porque ainda falta muito pra madurar. Olha o tamanho do pezinho. Já tá produzindo, ó. E tá carregadinho. Carregadaço, né? Pelo tamanho do pé. Ó. Cheio, bem verdinho. Ai, caiu. Ó, flores, eu lavei, tá? Agora o que, que a gente vai fazer? É, a gente vai fazer um corte aqui. Ó, a gente vai fazer um corte. E vai tirar a semente. Tá vendo? Tem a semente aqui dentro. É, se você quiser bater no liquidificador, dá também. Só que é arriscado ficar amargo, né, gente? Por conta da semente. Então, não acho que não sei, gente, se dá certo. Mas eu acho que ele pode ficar amargo. Porque olha o tamanho da semente, né? Aí a gente vai fazendo um por um assim, tá bom? Pra quem tiver um pezinho de pitanga encontrar, né, na cidade. Dá pra fazer. Acho que até é incrementar outras coisas junto. Tem tal de geleia com pimenta, né? Nunca comi, não, gente. Nem sei se é bom. Mas... dá pra usar a criatividade. Ó, é, cortei aqui. Deu essa travessinha, gente. Muita gente tem dessa travessinha, né? Eu ganhei essa travessinha aqui. Eu falo travessinha, né? Mas eu acho que... nem sei o nome. É... a minha mãe tem dessa mesma cor aqui, se eu não me engano. É bem antigo, né, essas coisinhas. Eu ganhei da Selma. Faz muitos anos, gente. Ela mora aqui na minha cidade. Eu guardo com muito carinho isso aqui. Isso e mais dois que vem... vou mostrar aqui pra vocês verem. Esse aqui também. Eu deixo ali na minha cristaleira. Ó, que faz conjunto. Tem umas flores também. Muito lindo, né, gente? Bem azulzinho. Eu gosto dessas coisas, gente do céu. Como que eu vou fazer agora? Eu vou colocar aqui na panela, tá? As pitangas. Tem até aqui de pitanga. Deu bastante, gente. Achei de que não ia dar. Acho que deu mais do que a outra vez que eu fiz. E daí eu coloquei os morangos. Mas isso aí é... é que tava pra estragar já o morango. Daí eu aproveitei e piquei ele. E o outro eu vou fazer uma sobremesa amanhã. Tá? Pra gente comer. Mas esse aqui é que eu tava com medo da geleia da pitanga estragar. Daí eu vou colocar aqui e vou colocar 4 colheres de açúcar, porque tem um morango junto. Se tiver só a pitanga, eu ia colocar só 3, tá bom? Daí eu vou colocar colher, tá, de açúcar. É, a metade de um limão, gente, eu vou usar aqui. Esse aqui é limão rosa, tá? Mas se você for usar naquele Tahiti, galego, aí dá também pra usar metade. Aí eu vou colocar aqui num copo pra semente não cair. Podem ver que, ó, solta bastante água. Vou deixar o fogo bem baixinho. Eu coloquei o açúcar demerara. Aqui, que eu já tô com ele ali no pacotinho. Ó como que ele solta água.
rapidinho. Ó, vou colocar metade o limão, gente. Eu vou colocar aqui. Ó, ficou assim. Deu mais que o outro que ela veio, gente. Ó. Daí ficou uns pedacinhos, tá? Aí se você quiser bater no liquidificador, aí fica bem lisinho. Só que aqui eu gosto dos pedacinhos. Assim vai ficar. É, daí apurou bem, aí eu coloquei mais água. Pra ele apurar bem, pra ele apurar mais. Porque se não atender, pode queimar, né? Eu vou deixar ele apurar mais um pouquinho, aí já vou tirar e deixar esfriar. Daí colocar no potinho. Flores, dia seguinte. Aí coloquei a geleia pra gelar, né? Aí bati essa aqui. Deixa eu abrir aqui primeiro. Essa aqui eu bati, ó. No liquidificador. Ela ficou bem lisinha, ó. Liguei o flash pra vocês verem melhor, ó. Ficou bem lisinha. Que eu bati no liquidificador. Porque esse aqui, ó, que sobrou o restinho, aí eu coloquei, ó. Ele até ficou liso, ó. Só que ele ficou mais em pedaços. Eu gosto assim também. Daí eu bati no liquidificador pra vocês verem como que fica também, tá? Liso, porque não gosto de pedacinhos assim. A geleia, aí eu não comi ela, gente. Vou cortar aqui, ó. E vou colocar num queijo e uma torrada. Tem pão ali, mas eu não vou querer não, gente. Vou pegar um queijinho aqui que o Daniel comprou. Esse aqui não fui eu que fiz não, gente. Tem que ter bastante leite, né? Pra fazer queijo. Minha mãe fazia queijo quando a gente morava em Curitiba. Minha mãe vendia. Vendia muito, gente. Não dava conta de vender lá em Curitiba. Eles moravam numa chácara. Ó, vou pegar um pedacinho e vou passar aqui. Vou tomar aqui com um cafezinho. Pegar o leite aí na geladeira. Então, ó, pegar aqui, vou comer um queijinho. Eu nunca comi uma geleia igual a essa. Assim, do mesmo sabor, né? Se você gostar de mais doce, você coloca mais açúcar. Vou aproveitar e fazer uma receita com essas geleias aqui. Porque até o Daniel gosta, gente. A vez que eu fiz assim foi rapidinho, porque ele comia também, né? Mas essa é a minha preferida. Eu tomei um banho, gente, e tá chovendo, garoando, hoje à tarde. Nem gravei nada pra vocês hoje, só gravei ontem, né? E a rabada, não tinha que comentar. A conversa com o Daniel lembra muito costela de boi, gente. Só que é um gosto mais... mais leve, né? Porque a costela tem um gosto específico, né? Mas lembra muito a costela. E é gostosa, gente. Nossa, fica molinha. Deliciosa. Adorei. Mas é bom a gente experimentar as coisas novas, né? Eu e Daniel nunca tinha comido. Mas é isso, gente. Eu vou encerrar por aqui, tá? O vlog. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!